I am the least adept with a bow, and that is precisely why I must master it. Shouldn't let your guard down. Nothing can be accomplished without rules or standards. Think you can bully me? Pyrotechnics! Aw, yeah, rock on! D-Luke! Oh, I can't stand him! Salve família, tudo bem com vocês? Eu sou o Iaco e sejam bem-vindos a mais um vídeo aí no canal. Bom, no vídeo de hoje eu vou apresentar para vocês as 10 melhores armas para quem joga free to play, né? Para você que não dá tantos tiros em banner assim, para você que não gasta dinheiro no jogo, para você que quer conseguir também ter um dano razoável, um dano alto aí também, né? Conseguir alcançar qualquer outro jogador que tenha aí talvez uma arma 5 estrelas, né? Mesmo que seja utilizando uma arma 3 estrelas ou 4 estrelas, beleza? E no vídeo de hoje eu vou mostrar isso pra você, quais são as melhores armas que você vai estar podendo utilizar aí sendo um jogador free to play. Então eu quero contar com a colaboração de cada um de vocês pra já deixar aquele likezão aí no vídeo. Se você é novo, tá chegando agora pela primeira vez, não se esqueça de se inscrever, ativa o sininho pra receber todas as notificações, assim você não perde nenhum vídeo que eu posto aqui no canal, beleza? Bom, pessoal, nossa primeira arma da lista aqui é o Porrete da Razão, né? É uma arma muito indicada para qualquer personagem que utilize aí, né, do espadão, né, a famosa Claymore. Por se tratar de uma arma muito boa ranqueadamente no quesito de ataque base e também, né, no subatributo de ataque em porcentagem ali, a sua habilidade passiva, né, de ranking de refinamento ali, é bastante interessante. Após você utilizar uma habilidade elemental, né, e depois seguida de um ataque normal ou carregado, você vai estar causando um dano adicional de 120% em área, né? Isso aqui deixa a sua arma mais potente ainda, e a gente vai mostrar isso para vocês agora na prática como que funciona. Então você vai estar acertando uma habilidade elemental, logo em seguida a gente vai bater e ela vai dar um ataque em área. Vocês podem ver ali, olha que coisa mais top, ó. Estão vendo? Isso é muito bom pro Reizo. Não só pro Reizo, mas para outros personagens. E detalhe, depois que você ativa pela primeira vez, né, a sua habilidade elemental, essa função do ataque em área dela vai continuar funcionando durante 15 segundos. Depois de 15 segundos, você vai ter que ativar novamente aí, claro, né? A sua habilidade, a habilidade dela de novo. E por aí vai, ó. Vou mostrar pra vocês aqui na prática como é que funciona. Deixa eu juntar mais os personagenzinhos aqui, os monstrinhos. A gente dá um ataque elemental e depois, ó, só ataque em área, ó. Juntar eles aqui, ó. Ataque em área. Vou mandar mais um aqui. Aí, ó. Muito boa pra quem quer fazer abismo, tá? Pra quem quer causar mais danos aí, porque esse ataque adicional é muito OP, galera. Bom, galera, a segunda arma da lista aqui é o nosso querido protótipo Aminos. Vocês podem ver aqui, ó, e essa arma fabulosa, ela possui um ataque básico magnífico, sabe? No nível 80 ela atinge grandes valores aí de ataque básico, também uma porcentagem de ataque no seu subatributo relativamente alta, né? E a sua habilidade passiva faz com que você ganhe um bônus de 240%, isso mesmo, em área também, tá? Porém, a cada 15 segundos, né? Não é igual o Porrete da Razão, que você ativa uma habilidade elemental e durante 15 segundos você causa aqueles bônus ali, né? A cada 3 segundos. Ela é um pouco diferente, porém, você não precisa de nenhuma habilidade elemental, né? É só você simplesmente atacar que você tem 50% de chance dela ativar, né? Isso é bastante interessante também. Ela funciona muito bem para DPS e ela está relacionada mais a uma arma early game e end game. Vocês viram ali que eu ranquei um dano absurdo ali agora, né? E o bom dessa arma, galera, é que vocês podem craftar ela tranquilamente no ferreiro, né? É uma arma que você não vai ter tantos problemas assim, né, pra conseguir. Não precisa de orações, você pode craftar ela no ferreiro,
Assim que você conseguir um protótipo de espadão, seja no início do game, né? No início do game eu acredito que vocês consigam até 3 aí ou mais, que eu consegui. Depois vocês podem estar indo em busca aí, né, de mais protótipos nos bosses, né? Apesar de que seja algo um pouco mais raro. E, bom, pessoal, para a nossa terceira arma da lista aqui, agora, finalmente, para os personagens que utilizam arco, nós temos o famoso arco Stiling, né? Que em seus atributos principais e subatributos ali, a gente tem ataque básico e taxa crítica, né? Quando você alcança um ranking de refinamento alto desse arco aqui, né? De refinamento, não, de fortalecimento, você consegue obter taxas de crítica, taxas críticas aí altíssimas, né? Que vai estar combinando muito bem aí com dano críticos aí, né? Para vários personagens, tá? Para vários personagens que utilizem arco aí, vai dar muito bem com esse arco. E na sua habilidade passiva ali, a gente tem... quando o seu ataque normal e o ataque com mira atingir um alvo dentro de 3 segundos após o disparo com mira, né? O dano é aumentado em 36%, caso contrário é reduzido em 10%. Então tudo que você tem que fazer aqui é você mirar, atirar e... Eita, aí eu tô acertando bem, hein? Acertando bem. Aí, ó. Você vai atirar e logo em seguida você vai ter o seu dano aumentado, né? Olha que beleza, olha. Olha que coisa boa, ó. Esse arco, galera, é bem recomendado para o early e mid game também, né? Eu não recomendo esse arco para um late game, mas, né, quando você atinge aí rankings de refinamento mais alto, o dano aumentado é muito maior, tá? Você consegue atingir aí porcentagens de até 60%, tá? Vocês conseguem atingir porcentagens de até 60% com esse arco aqui refinado no máximo. Infelizmente, eu não tenho para mostrar para vocês, mas esse arco aí pode ser muito bem utilizado até aí o AR25, 30, talvez 35. Depois disso, tem outros arcos aí que encaixarão muito melhor, né? Dependendo de qual build que você vai estar utilizando. Bem, como eu disse pra vocês aí, o nosso quarto arco da lista, né? Será esse protótipo. Pelo fato de que é um arco muito bem utilizado, tanto pra quem vai fazer personagens... talvez de DPS, quanto personagens que vão utilizar simplesmente na reação. Esse arco é um arco que eu recomendo mais para você estar utilizando para quem vai utilizar o personagem de reação, né? Porque quando se trata de DPS, ele não é tão bom assim. Você pode utilizar ele sim, entendeu? No seu personagem como DPS, mas não acredito que vai ficar tão bom como o DPS principal, né? Aquele personagem que fica mais tempo em campo atacando. Então, se você pretende utilizar esse arco em um personagem que fique mais tempo em campo, né? Causando mais dano ali de auto-ataque, o famoso ataque normal, né? Que a gente costuma dizer, né? Eu não recomendo. Esse arco aqui pode ser muito bem utilizado em outros personagens, mas para DPS principal, né? Main DPS, não. Ele vai ser muito bem utilizado aí para pessoas que utilizam o famoso a famosa reação elemental, né? Por se tratar de um arco que vai estar aumentando aí a sua porcentagem de ataque, o seu ataque base também, ele possui um ataque base muito alto, em ranks de refinamento mais alto. Isso implica no que vai estar escalando perfeitamente com diversas habilidades, né? Quanto mais ataque, mais dano você vai ter em outras habilidades. E aqui na nossa passiva aqui, a gente tem o seguinte, ao acertar um ponto vital do inimigo, né, a cabeça, por exemplo, com um ataque com mira, né, carregado, aumenta a velocidade de movimento em 10% e o ataque em 36%, tá? Esses valores também podem aumentar de acordo com cada ranking de refinamento. Então esse é um arco aí que você pode estar utilizando em DPS, mas você tem que botar uma coisa na cabeça, não são todos personagens, não são todos arqueiros que vão escalar muito bem com esse arco não, tá? Existem outros arcos como esse arco composto aqui, que eu já vou falar dele nesse vídeo, mas arcos que serão melhores, né? Mais bem escalados para determinados personagens. Então esse aqui eu indico para quem vai fazer reação elemental aí, beleza? Bem, e agora a nossa quinta
quarta arma, né, desse ranking aqui, nós temos as histórias extraordinárias de caçadores de dragões, né, um catalisador. A gente pode ver que essa arma aqui possui um ataque base relativamente alto também, né, a minha está nos 50, ela escala com vida também, então ela combina perfeitamente com personagens de suporte que precisarão de vida e que escalam também, assim como a Bárbara, em vida, né, visto que as habilidades da Bárbara todas escalam com vida. Quanto mais vida você tem, mais cura você consegue fornecer para os membros da sua equipe, seja na habilidade elemental dela ou na suprema dela. E o mais interessante aqui desse catalisador não é nem as habilidades em si, né? As principais aqui, os atributos principais, mas sim a habilidade passiva desse catalisador. E alterar o personagem, o ataque do novo personagem é aumentado em 48% por 10 segundos, tá? Esse efeito pode ser ativado uma vez a cada 20 segundos, né? Lembrando que o meu aqui tá no ranking de refinamento 5, então tá no máximo. Você pode obter 48% de ataque a mais, tá, galera? Isso aumenta muito o seu ataque, mas aumenta muito mesmo. Ó, vou dar um exemplo para vocês aqui, onde nosso querido Razor tá com 2.174 de ataque agora, né? Podem ver aqui que eu estou com a minha Bárbara com esse catalisador. E ao fazer a troca, olha só pra vocês verem, ó. Eu já ganhei o bônus. E meu ataque de 2.170 e alguma coisa foi pra 2.512, né? Aumentou absurdamente. Isso faz com que esse catalisador seja um catalisador muito bem utilizado para qualquer personagem de suporte, tá, galera? Personagem de suporte, aquele personagem que você geralmente vai estar utilizando a habilidade dele e trocando, né? Olha para você ver, eu já curei o meu Razor, né? Eu botei a cura nele e, consequentemente, já ganhei mais ataque para mim fornecer um dano ainda maior, né? Isso aqui é muito bom mesmo e vocês vão poder estar utilizando diversas e diversas vezes sem problema algum. Você só tem que tentar que esse efeito só pode ser ativado a cada 20 segundos, mas é bem rápido, você não vai nem perceber, você vai ativar toda hora, ó. Olha aí, já tá ativo de novo, podem ver aqui, ó. Olha lá, já tá ativo de novo. É basicamente toda hora, você vai trocar pra sua Bárbara ou pra sua Sucrose, vai escalar muito bem também. Qualquer personagem que você utilize em poucos segundos, né, de gameplay ali, aquela personagem que você usa só pra fazer a reação, no caso da Bárbara, Sucrose, entre outros ali, que você vai estar só botando a habilidade dela elemental, a suprema dela e trocando, né? A Mona, por exemplo, você pode fazer a Mona de DPS, mas também pode fazer a Mona de suporte. Mano, isso aqui vai ficar absurdo, absurdo mesmo, muito bom, tá? Agora a nossa sexta arma da lista, nós temos aqui o famoso catalisador Carta Náutica, tá? Nós falamos agora há pouco das histórias extraordinárias de caçadores de dragões, né? E agora nós temos, né, outro também, outra arma, né, outro catalisador que vai funcionar muito bem também para personagens tanto de suporte, né, mas vai funcionar melhor ainda com personagens que vão ser utilizados além do suporte, vão servir de catalisador, né, na reação elemental, porque essa arma 4 estrelas aqui, ela fornece uma proficiência elemental bem alta, né, em certos níveis de refinamento, de fortalecimento, no caso. E também fornece um ataque básico bastante alto. E a sua habilidade passiva, né, a gente tem ali, ao ativar uma reação elemental, né, o próprio nome já disse que reação elemental é o foco dessa arma, desse catalisador. Então você vai poder combinar com a Sucrose, vai poder combinar com a Klee, vai poder combinar com a Mona. Mano, é só fazer uma reação elemental que você vai receber um dano adicional de 8%, tá? Um 8% de dano elemental adicional, podendo acumular até duas vezes, ou seja, você vai ter um bônus de dano elemental aí de 16%. Então, vamos dizer que você está utilizando essa habilidade aqui na Sucrose. A Sucrose tem ali a sua habilidade Anemo, né, de vento. E a Sucrose escala muito bem com qualquer coisa, né, mano? Com vento, com água, com fogo, com
E você vai estar lá mandando sua suprema, sua combinação ali. Primeiro você vai apertar sua habilidade normal, né? A sua habilidade elemental. E ali você vai ativar a primeira fase, né? Desse catalisador da carta náutica aqui. Onde você vai aumentar em 8% o dano tanto do vento dela quanto o do fogo, né? No caso do exemplo da reação. E quando você mandar a sua suprema novamente, vai estar acumulando o segundo bônus, né? Ou seja, você vai ter 16% no total, e isso também pode ser aumentado de acordo com o nível de refinamento desse catalisador. Então, eu não tenho esse catalisador aqui, eu poderia craftar, mas eu não tenho personagens até o momento que eu faça, né, de reação elemental, entendeu? Eu acho que eu tenho só o Vente, né, não tenho o Sucrose. Se eu tivesse, eu faria com certeza esse protótipo aqui, né, esse catalisador aqui, para mim poder aumentar ainda mais o dano da minha reação elemental, né? A gente também tem um protótipo da Malícia que escala muito bem com a Bárbara, né? Pra cura, no caso. Nós temos a nossa sétima arma, que seria a nossa queridinha Alabarda. Aí, Ako, mas por que Alabarda? Porque a Alabarda, ela possui um ataque básico alto também. Ela possui uma porcentagem de ataque alta. E na sua habilidade, né, ali passiva, ela possui o seguinte status... Ataques normais causam um adicional de 320% de dano ao oponente atingido. Esse efeito pode ser ativado uma vez a cada 10 segundos. Ou seja, a cada 10 segundos a gente pode causar um bônus de 320 de dano adicional. Galera, vocês têm noção do que isso significa? Isso é muita coisa. Deixa eu tentar mostrar para vocês aqui na prática como irá funcionar. Olha lá, 1586 de dano, tá? Que a habilidade já causou. Enquanto eu tô causando só isso aí, ó. Olha lá, 137. Cada 10 segundos, ó. Olha lá. Ó, agora foi 865, porque não critou. Aquela hora critou. Olha aí, olha lá, 1500 de novo. E por aí vai, galera. Né? Lembrando que essa arma não está aprimorada, minha Chang Ling ainda também está bem fraquinha. Isso pode melhorar cada vez mais, tá? É só você, o maldito cara que está passando aqui com aquele microfone falando de ovo. Ah, meu Deus. Bom, galera, agora nós temos aqui na nossa oitava arma, a famosa lança Pique Crescente, onde você pode ter um atributo básico de ataque ali, muito alto também, e um bônus de dano físico que vai escalar muito bem com personagens que vão estar utilizando mais do ataque físico ali, no caso da Chang Ling, né? Ela só tem o dano elemental dela ali de fogo no Gomba e na ultimate dela, mas a grande parte do tempo dela ela passa utilizando ataques físicos, né? Isso vai estar aumentando muito aí o seu ataque, né, esse bônus de dano físico. A gente pode ver aqui também que na sua habilidade de talento, né, possui um bônus de dano, né, após obter um orbe ou partícula elemental, os ataques normais e carregados causam um adicional de dano de 20% de dano físico por 5 segundos, né. Pode parecer pouco porque ela tá no rank 1, mas é muito grande, galera, vocês não têm noção. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui como que funciona, tá? Deixa eu tentar pegar. Ao pegar uma partícula, o nosso dano físico será aumentado. Então vamos mostrar pra vocês aqui. Ó, peguei partícula. Ó, meu dano aumentou. Olha agora meu dano físico pra quanto que vai, ó. Eita, tô tomando reação aqui até altas horas, né? Ó, tá vendo, galera? Toda vez que você solta um crítico, geralmente você ganha uma partícula. Geralmente toda vez que você solta um crítico, você ganha uma partícula. E essa habilidade vai estar funcionando a cada 10 segundos, né? A cada 10 segundos você vai ter um bônus de dano físico aí de 20%. Bom, galera, na nossa nona arma aqui dessa lista de armas free to play, nós temos a famosa Lâmina de Phylos, né? Essa Lâmina de Phylos, galera, ela vai proporcionar um ataque básico também alto aí pra vocês, né? Uma porcentagem de ataque muito boa. E o mais interessante dessa Lâmina de Phylos é a sua habilidade, né? O seu talento passivo, que ao ser refinado por rank 5, né? Ou também nos ranks mais baixos, fornece um bônus de dano muito alto. Ao acertar o inimigo, você possui 50% de chance de infligir 400% de dano
de ataque a um único alvo. Mano, isso é muita coisa, velho. Isso pode ocorrer uma vez a cada 11 segundos. Então, vou mostrar pra vocês aqui como que funciona. Olha que massa, olha. Olha lá, 500... 500 e pouco, né? Lembrando que essa arma minha aqui... É, essa arma e o Chengyu não estão upados. Né? Só quero mostrar pra vocês a diferença de dano, ó. Olha lá, 547 de novo. Vocês podem ver que dá um estouro quando ela ativa. Olha, olha o multiplicador de dano, galera. Dessa arma, olha. Nossa, 893 critano. Agora imagina só, um personagem que tem apenas 300 de ataque. Imagina se você coloca em um personagem que tenha já mais de 1.500 de ataque uma lâmina dessa e aprimora ela. Vocês vão ver que esse bônus de dano aqui de 400, galera, isso fica monstruoso, tá? A minha arma não está upada, né? E por isso tá causando tão pouco, olha lá, 500 e pouco de novo, ó. Cada 11 segundos você tem esse bônus adicional aí de dano. Pode parecer pouco, galera, porque a minha arma e o meu personagem não estão upados. Mas pra vocês aí que estão upando ela desde o início do game, com certeza é uma arma que vai fazer total diferença aí pra vocês, beleza? E agora na nossa décima arma, né, dessa lista aí, a gente tem o protótipo do Rancor, né? Uma espada muito boa que você pode estar utilizando no Traveler, no Shinkyu, na Kiki aí, em diversos outros personagens que utilizam espada, e vai estar ranqueando muito bem do início ao fim do game, tá? Tanto no início do game, no early game, no late game. Eu recomendo mais essa arma pro early e late game, né? Quando você vai ter mais recursos para poder aprimorar essa arma e ela vai ficar mais útil ainda do que o normal. A gente pode ver aqui que ela também fornece um ataque base alto, um bônus de dano físico, e ao acertar um ataque normal ou carregado, aumenta o seu ataque e sua defesa, tá? Em 4%. Com duração de 6 segundos e ela possui stacks, né? Ela pode acumular até 4 vezes, ou seja, você pode ter um bônus máximo aqui nesse ranking de refinamento 1. Você pode ter um bônus máximo aí de 16%, tanto quanto o ataque quanto a defesa. Se você refinar mais essa arma, vai aumentando mais ainda. Vou mostrar pra vocês aqui na prática. Como eu disse pra vocês aqui agora há pouco, meu Shinkyu não está upado. Vocês não verão um dano tão alto. Porém, se vocês equiparem essa arma aí no early game, no late game de vocês aí, ou começarem desde o início já a aprimorar ela. É porque eu parei de aprimorar, né? Vocês vão ver um aumento de dano muito brusco. E quanto mais você bate, mais o seu dano aumenta, ó. Meu Shinkyu tem apenas... Com essa arma, ele tem apenas 555 de ataque. É um ataque muito baixo, né? Pra quem já está mais avançado no game. Porém, isso aqui, mais pra frente, mais aprimorado o personagem e também a arma, vocês vão ver que os valores são exatamente muito altos, né? E você ainda aumenta a sua defesa também. Então, aqueles personagens que precisam de ficar mais tempo no campo, como a Jin pra curar, o Traveler, entendeu? Personagens que vão ficar mais tempo batendo ali, né, como DPS principal, essa arma vai estar escalando perfeitamente aí para vocês, beleza? E agora, finalmente, né, algumas das minhas armas favoritas que eu vou apresentar para vocês agora nesse vídeo. Galera, eu apresento a vocês o meu favoritinho, né, o meu precioso arco composto, né, que vai escalar perfeitamente em personagens DPS principal de arco, né, para você que quer... Né, pegar um Chaidão aí, o Chaid que tá chegando aí, ou fazer a sua ficha de DPS principal, aquela que vai ficar mais tempo no campo batendo. Esse é um arco que eu altamente recomendo, galera, por proporcionar bônus de dano físicos altíssimos, ataque básicos também alto, e na sua habilidade de refinamento ali, vai estar aumentando tanto o seu ataque quanto a velocidade do seu ataque. É exatamente, olha lá, vocês podem ver que possui stacks de 4 vezes, né? Ou seja, você vai poder ter um bônus de aumento no seu ataque em até 16%. E você vai ter um bônus de velocidade de ataque em até
4,8% aí no primeiro refinamento. Esse bônus também pode ser aumentado se você refinar esse arco mais vezes. É um arco que você faz no ferreiro também, né? Muito útil aí para ficho DPS. Galera, esse arco é monstruoso, monstruoso. É o arco que eu mais recomendo para quem tá utilizando aí, né, a ficho de DPS, quem quer fazer ela de main DPS. Vocês vão ver que esse arco, galera, ele atinge valores altíssimos. Quanto mais você vai batendo, mais você vai causando dano, né? Podem ver aqui que eu tô com a minha constelação nível 1 do meu Oz, né? Os danos mais baixos são do Oz. Os danos da ficha mesmo estão em torno de 2K700 a 4K, né? Isso varia de cada ataque que eu estou atingindo, né? Lembrando que esses monstrinhos aqui também, eles têm uma resistência a dano físico maior. A gente pode ver aqui, ó, que com essa arma eu consigo atingir um bônus de dano físico de 62,9%. Se minha ficha tivesse algum cálice ou um artefato, né, que desse mais bônus de dano físico, né, seria muito mais útil ainda esse arco do que vocês imaginam. É porque ela não tem, né, mas se ela tivesse, seria muito melhor ainda. E não fique com medo de utilizar esse arco achando que você vai perder dano de proficiência elemental ou dano elemental da ficha, que você não perde tanto dano, não. A diferença é pouquíssima, tá? Você vai continuar causando danos realmente muito altos aí com esse arco no seu ataque básico, e também vai estar causando danos muito altos quando você invoca o seu corvo aí, né, para dar aquela explosão elemental ali, porque é um arco que tem bastante ataque também, vocês podem ver aí. Né? E como eu já disse para vocês, ele também estaca, né, até 4 vezes o aumento de ataque de vocês. Então realmente é muito bom. E agora para nossa última arma e bônus aí, né, para vocês, eu vou estar mostrando para vocês aqui agora a nossa queridinha Sombra Branca, que está na mão da Noelita, né? É uma arma que, na minha opinião, escala muito bem aí com a Noelle. Eu acho que não tem arma melhor para escalar na mão da Noelle do que a Sombra Branca, porque se trata de um aumento de ataque absurdo, né? Vocês podem ver aqui que aumenta bastante o ataque e também aumenta muito a defesa, né? É basicamente um artefato de 5 estrelas na mão dela no nível 20, né? Porque artefatos de 5 estrelas no nível 20 vão dar essa porcentagem de ataque aqui, ó. No meu, no caso, tá no nível 80 também, a minha espada. Ela também fornece um stack, né, de bônus de ataque até 4 vezes. A minha arma aqui, a Sombra Branca, está refinada no nível 2, né? Então ela já está dando 7,5, né, para cada stack. Então a gente tem um total aqui de 30% de bônus de ataque e de defesa quando a Noelita está batendo, e consegue acumular 4 stacks aí. Ou seja, ela fica mais tanque e mais DPS do que nunca. Lembrando que eu também vou estar fazendo uma build para essa Noelita para mostrar para vocês melhor como fica essa monstro totalmente buildada, né? Deixa eu mostrar para vocês aqui agora. Bom, galera, vocês podem ver que eu estou com 1.092 de ataque, 2.416 de defesa. E agora a gente vai dar uma estacada. Vamos estacar isso aqui. Bom, já conseguimos estacar no máximo. E olha só para quanto foi a minha defesa e quanto foi o meu ataque. Olha que coisa absurda, galera. É muita coisa, galera. Isso vai ficar maior ainda quando eu ativar a minha Suprema, ó. Olha agora, galera, para quanto que foi. Isso porque minha Noelle não está totalmente buildada ainda, não está com os artefatos corretos. Os artefatos dela também estão no nível 12. Olha só que coisa mais linda, galera. Isso faz com que a habilidade da Noelle escale muito bem a cura, né? Porque quanto mais defesa ela tem, mais cura ela consegue proporcionar, né, quando ela está com essa habilidade aqui elemental. Você consegue curar aí, galera, até 1.000 ou mais, né, dependendo da sua defesa. A minha Noelle mesmo, ela já cura mais de 1.000 quando ela tá batendo. Cura bastante mesmo. E é a arma que eu mais recomendo para você que quer buildar a sua Noelle aí, tá? Bom, galera, então o vídeo de hoje vai ficando por aqui. É isso aí. Espero que vocês tenham entendido, espero que vocês tenham gostado
dessas 10 dicas que eu dei pra vocês aí de armas. Na verdade, eu dei 12 dicas, né? Eu dei aí no final duas armas bônus aí, uma pra você utilizar como DPS pra ficha, né? Pra você utilizar a ficha como DPS principal. E a outra é pra você utilizar na Noelle, né? Como suporte e talvez até DPS também, que vai escalar muito bem. Então, essas foram as 12 armas no total aí que eu apresentei pra vocês aí no modo Free to Play. É, todas essas armas 4 estrelas que eu apresentei no vídeo, você pode craftar elas lá no ferreiro, beleza? Não tem problema algum. E as demais armas 3 estrelas você consegue dentro de baús explorando, beleza? Esse é o único método que você consegue essas armas 3 estrelas. O único não, perdão. Você também consegue dando tiro em banners, né? Pra você que já deu tiro em banners aí, você já deve ter conseguido essas armas aí. Muito mais fácil do que a gente imagina. Mas essas armas também vêm em baús aí que você pode conseguir explorando, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Desculpa se o vídeo ficou muito longo, mas a minha intenção aqui realmente é proporcionar para vocês um maior entendimento. Às vezes eu falo demais, mas é isso aí, galera. Um vídeo sem roteiro, um vídeo mais elaborado e instantaneamente assim, né? Para ser mais diálogo com vocês, mais entendimento, mais prática, né? Do que só teoria. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de acompanhar nossas lives lá na roxinha. Vou deixar o link da plataforma das nossas lives aí na descrição. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, deixa seu comentário também. Eu gostaria muito de saber qual é o feedback de vocês sobre esse vídeo. E não se esquece de se inscrever no canal, ativa o sino aí para não perder as notificações, beleza? Fiquem com Deus, valeu, um ótimo final de semana. Fui!